Reinaldo. Respira, se concentra com a perna boa, perna canhota, levanta na área, Reinaldo, cheio de efeito, Diego! Gol! O replay vai me desmentir, Caio? Não foi boa defesa, não? Defesa? Ah, bom. Vem aí o Edão, tem o seu voto, o voto da galera, depois o voto do Charles, o voto do Caio. Aqui tem São Paulo se mandando com o Diego.